um vídeo aqui do canal RJ Cripto. Sejam todos bem-vindos aqui no canal e a mais um conteúdo. Pessoal, nesse vídeo aqui eu quero trazer um airdrop aqui para vocês estarem claimando na hora, mas só que muitas pessoas nesse airdrop não vão estar elegíveis. É mais para aquelas pessoas que interagiram com o protocolo e com a rede da Arbitrum. Quem ganhou ali foi elegível para o airdrop da Arbitrum, vai estar ganhando esses tokens aqui. E esses tokens aqui você já pode vender na Uniswap, tá bom, pessoal? Por dólar ou por alguma coisa. Eu, como não interagi, eu pulei essa aula, beleza? E eu vou estar mostrando aqui para vocês como é que vocês vão claimar. Mas antes disso, pessoal, se inscreva no canal, poste nos comentários aí se você conseguiu ou não e deixa também aquele like. Deixa também aquele like, tá bom, pessoal? Que vai ajudar também muito aqui e eu vou saber se vocês conseguiram pegar ou não, tá bom? Estou voltando de novo aqui no canal, beleza? Tô vindo aí gradativamente, né? Tá me sobrando um tempinho, então vou estar fazendo mais vídeos aqui para vocês. Beleza? Estou sem camisa, pessoal. Tequinha! Então vamos lá, pessoal. É o seguinte, né? O site esse daqui, eu vou deixar o link, o primeiro link na descrição, vocês vão entrar. Vamos conectar a carteira de vocês aqui, ó. Deixa eu mudar a minha aqui. Eu vou botar para essa carteira aqui, ó. Vou deixar nesse daqui mesmo. Então vocês vão conectar a sua carteira aqui com a rede Arbitrum. Para quem não sabe adicionar a rede Arbitrum na carteira, vocês vão vir aqui nesse site aqui da Chainlist, né? Só botar aqui, ó. Vou deixar o link também para vocês. Vocês vão colocar a rede Arbitrum na carteira de vocês, beleza? Então é só conectar a carteira aqui e escrever aqui Arbitrum aqui, ó. Arb. Então, para quem está fazendo esse airdrop aí da Arb Doge, da Shiba IA, IA Shib, sei lá, né? Vocês vão conseguir claimar, tá bom? Caso vocês não consigam, eu vou deixar aqui para vocês uma opção aqui, beleza? Então, aqui vocês adicionam a rede Arbitrum, beleza? E agora aqui a gente volta aqui para o airdrop. Então, você vai ler isso aqui, é um token seguro, tá bom? Você pode, né, acessar, eu vou deixar o link também para vocês acessar se é um honeypot ou não. Não é um honeypot, tá bom? Então, aqui, ó. O que está escrito aqui? Ó, você obtém esse token aqui agora, né? Um total dessa quantidade aqui de token estarão agora disponível para serem reivindicados por aqueles que reivindicaram o airdrop da Arbitrum. Token, e aqui vocês vão receber esse token aqui, beleza? Eu não tenho como, beleza? Então eu já estou com a minha carteira conectada aqui e aqui eu vou, né, apertar aqui. Então vai dar, não é elegível, entendeu? Então para vocês que estão elegíveis, de boa. Então o que que vocês vão fazer, pessoal? Vou deixar aqui o contrato para vocês. Vocês vão adicionar esse contrato aqui na MetaMask de vocês, beleza? Vou pegar aqui o contrato, vou copiar aqui e vou lá na minha MetaMask. Eu vou colocar aqui a rede Arbitrum e a Arbitrum One. Ok, entendi. Aqui eu vou vir aqui em importar tokens e vou colocar aqui, ó, colar. Beleza? Apertando em colar aqui, o token vai entrar ali, decimal, passo e tal, adicionar. E aqui, beleza. Então, o que que vocês vão fazer após isso, pessoal? Vocês vão vir aqui no site, certo? Para vocês que têm o direito, vai poder reivindicar aqui. E para você que não tem direito, eu não sei como funciona isso, tá bom, pessoal? Vocês vão vir aqui em colar esse link aqui e vão disponibilizar nos grupos, né? Que vai que nesses grupos tem pessoas que ganharam o airdrop da Arbitrum, certo? Vocês vão poder compartilhar o link de vocês. Agora, quanto ganha, eu não sei, tá bom, pessoal? E caso for, eu vou colocar aí nos comentários também, eu vou abrir um outro vídeo para falar quanto que ganha, tá bom? Então aqui, vocês vão copiar o link de vocês e vocês vão poder indicar para outras pessoas, beleza? Logo depois que vocês, né, reivindicarem o token de vocês, vocês vão vir aqui, ó. Vão vir aqui na Uniswap, então vocês vão conectar a carteira de vocês aqui, beleza? MetaMask, a carteira de vocês aqui, conectar, beleza? Aqui você vai escolher o token que vocês querem trocar, beleza? Então você pode colocar aqui, ó, o USDC, pode trocar por USDC, colocar aqui em cima, aqui vai ter uma quantidade aqui de... nesse token que você vai reivindicar, e aqui você pode trocar por outro token aí que você quiser na carteira de vocês, beleza? Então, bem simples, né? O contrato vai estar aqui. Se vocês não acharem esse token aqui pelo link, o que acontece? Eu deixo o contrato para vocês também. Aí vocês colocam o contrato aqui, certo? Nessa parte aqui, vai, né, achar o token, né? Esse token aqui, beleza? Uma outra coisa também que a gente pode ver é o seguinte, para ver a segurança, né, para ver a segurança do token, se é um honeypot ou não. Então, o que que a gente vai fazer? Então, aqui, pessoal, aqui é onde a gente vê se os tokens aqui é seguro ou não, tá bom? Então, vamos pegar o contrato aqui, ó. A gente pega o contrato aqui.
Vamos copiar e vamos colar aqui no site. Aqui, ó, já está o contrato aqui já. Vamos checar. Certo? E aqui você vê se é um honeypot ou não. Aqui tem todas as informações que você pode ler sobre o token. Tá vendo? Não é um honeypot. Beleza? E aqui você vê, ó, mais informações, os top holders desse token. Beleza? Então aqui tem todas as informações aqui desse contrato aqui. Show de bola? Mais o quê? E depois que vocês terminarem, é só vir na MetaMask de vocês. E vocês vão vir aqui, ó, para fazer a desconectividade. Cadê aqui, ó, nos três pontinhos aqui, ó. Vai vir aqui, desceu aqui, ó, site, desconectar site, você vai desconectar esse site aqui que vocês conectaram. Beleza? Vai vir aqui em desconect. Beleza? Então, top de linha. Pessoal, tô meio sumido aí, resolvendo algumas paradas, mas eu tô voltando. Se inscreva no canal, tenha fé, vamos pra cima. Beleza? Tem o grupo aí também, que os manos estão lá, os manos não pararam ainda. O grupo tá aí, vou deixar o link aí pra você compartilhar o seu link lá também. Pegar link de outras pessoas e vamos pra cima, tá bom? Só não esqueça de deixar aí nos comentários, né, se você conseguiu clamar esse token aqui ou não, tá bom, pessoal? Pra mim saber aí de vocês aí se vocês conseguiram ou não. E no meu caso aqui, eu não sou elegível. Polercoin. Polercoin tá aqui também. Polercoin também tá aqui, né? Tá subindo meu poderzinho. E uma outra coisa também que eu quero falar também, um gamezinho que a gente pode também ganhar uma grana, eu vou fazer vídeo dele também, que é o Gemini. Eu sei que muitos de vocês já conhecem. Você pode fazer sua conta gratuita também. Vou deixar o link aí na descrição para vocês começarem, e aqui você pode gerar também uma renda passiva. Comecei agora há pouco tempo, né? Já peguei os meus bonequinhos também. Então é esse joguinho aqui, pessoal. Esse joguinho aqui é tipo Rollercoin também, né? Você pode ganhar uma renda passiva aqui também. Aqui tá os dados aqui, né, da conta. Vou deixar o link aí para você fazer o cadastro. É bem simples também. Vou estar falando sobre esse jogo. Beleza? Como que funciona esse jogo mais ou menos? Só para me explicar aqui. Então aqui, pessoal, é o seguinte, tem esse boss aqui, ó, e você tem que matar ele. Então, quando você fizer o cadastro aqui, né, você vai ver todas as informações aqui, Telegram, chat, aqui é o seu level, aqui é as moedas que você ganha, né? Aqui você, né, tem a opção aqui de retirar e aqui de sacar. Você só pode sacar aqui quando você chegar aqui na parte dos milhões, né? Quando chega a um milhão aqui, é que equivale a um dólar, entendeu? Mas cada vez que você vai colocando aqui a sua equipe, aqui você recruta, né? Quando você faz o cadastro, você ganha 100k aqui de moedas, ok? Então esses 100k aqui, né, você pode recrutar. Por exemplo, aqui não vai ter nada para vocês, né? Desse exército aqui você não vai ter nada. Então o que que você vai fazer? Você vai recrutar, né, até completar. Então vou recrutar um aqui, vou recrutar mais outro aqui. Isso aqui é bem baratinho, então vai recrutar esse exército aqui, depois você vai recrutar esse, né, quando tiver grana, vai recrutar esse aqui de baixo. Então quanto mais exército aqui, mercenário, você for recrutando aqui, mais danos aqui, ó, eles vão dar no seu boss, tá vendo? Eles têm que destruir esse boss aqui, mas isso aqui fica no automático. E conforme você vai destruindo aqui, você vai acumulando moedas aqui, onde você pode coletar, certo? Então conforme mais exército você tem aqui embaixo, beleza? Mais exército você tem aqui embaixo, né? Você destrói esse boss aqui mais rápido e coleta muito mais moedas, tá bom? E aqui também tem missõezinha que você pode fazer de visualizar site, e você vai ganhando 700 moedas, né? Para você contratar mais. Você pode visitar aqui ou pode fazer também... Ou você pode fazer missões aqui também para ganhar moeda também. Então é um joguinho aqui também que muitas pessoas estão falando, acredito que muitos de vocês já conhecem. Beleza? E você pode estar ganhando renda passiva aqui também com esse joguinho aqui da Gemini, tá bom? Só recrutar aqui os guerreiros, aqui tem todas as informações também, ó, né, do rank da galera, você vai ver aqui também, certo? Eu vou estar falando sobre esse jogo aqui também no canal, beleza? Então se vocês gostaram desse conteúdo, se conseguiram aí, né, climar aí os seus tokens, já deixa aí nos comentários, deixa aquele like, se inscreva no canal, tamo junto e até um próximo vídeo, pessoal. Valeu!